Da Austrália à Europa, do Brasil ao Canadá, um nome é reconhecido como líder ao redor do mundo da aviação agrícola. Air Tractor. Há mais de 50 anos, os profissionais da aviação agrícola contam com as aeronaves Air Tractor. Elas são produtivas, eficientes, projetadas com foco na segurança do piloto e de longa vida útil comprovada. Desde o modelo AT-401 com motor radial e 1.500 litros de capacidade de carga até o modelo de combate a incêndios AT-802F com motor turbo-hélice e 3.000 litros de capacidade de carga, a Air Tractor oferece mais opções de aviões agrícolas do que qualquer outro fabricante. Como estes aviões têm maior capacidade de carga, há uma redução significativa do custo operacional por hectare aplicado. Diferente dos equipamentos terrestres de pulverização, aviões não são limitados por campos molhados ou alagados ou por culturas altas. Durante o dia, um Air Tractor produz 3 vezes mais que um pulverizador terrestre. Isto significa menor consumo de combustível e poluição ambiental, sem perdas por compactação e danos pela trilha dos pneus. Isto significa maior lucro para o produtor. O que torna uma aeronave Air Tractor tão segura, produtiva e confortável ao voar? Primeiro, a cabine espaçosa. O piloto tem excelente visibilidade em todas as direções. A distribuição dos instrumentos proporciona uma leitura rápida e fácil. Uma janela localizada na parede de fogo permite que o piloto monitore continuamente a quantidade de produto no hopper. A cabine espaçosa possui os assentos e comandos de voo posicionados visando o conforto e segurança do piloto, de maneira a reduzir o cansaço em operações prolongadas. O ar-condicionado, item standard em todos os modelos turbo-hélice, também ajuda a diminuir o desgaste do piloto. O sistema de airbag M-Safe é item standard nas aeronaves Air Tractor. Ele ajuda a proteger a cabeça, o tronco e o pescoço do piloto em caso de desaceleração brusca da aeronave e também pode ser instalado nos modelos mais antigos da Air Tractor. O projeto aerodinâmico e harmônico do Air Tractor melhora a economia de combustível, aumenta a velocidade e gera excelente capacidade de manobra, diminuindo as distâncias de pouso e decolagem. As superfícies de comando metálicas têm longa durabilidade e os compensadores melhoram a resposta dos comandos. O comprimento das asas permite uma larga faixa de deposição, reduzindo o número de aplicações e aumentando a produtividade geral. As barras e bicos do sistema de pulverização das aeronaves Air Tractor foram especialmente projetadas e posicionadas de maneira a proporcionar maior qualidade na aplicação. As pontas de asa tipo Horner aumentam a superfície de sustentação, proporcionando assim mais velocidade de subida e melhor controle geral da aeronave. As aeronaves Air Tractor têm um sistema de indução projetado de maneira a aumentar o fluxo de ar para o motor, reduzindo a temperatura interna da turbina. Este sistema produz um aumento da potência mantendo a mesma ITT, temperatura entre as turbinas. A alta produtividade e capacidade de carga das aeronaves Air Tractor diminui consideravelmente o custo operacional por hectare, considerando que um Air Tractor faz o trabalho de pelo menos 2 aeronaves a pistão de médio porte. Isso significa maior lucratividade e melhor aproveitamento das horas ideais do dia para a aplicação. E na entre-safra, as aeronaves Air Tractor com capacidade de carga acima de 1.500 kg podem ser utilizadas no combate a incêndios. O trem de pouso Air Tractor é simples, reforçado e projetado para decolagens e pousos com cargas pesadas em pistas pavimentadas ou não.
As turbinas Pratt & Whitney estão instaladas em todas as aeronaves Air Tractor. Seja transportando grandes cargas, seja operando em grandes altitudes, a confiabilidade e a potência destes motores está comprovada. A conhecida turbina Pratt & Whitney PT-6A atende a todas as exigências de desempenho que os operadores buscam em sua aeronave Air Tractor. Neste mercado, uma aeronave agrícola só é confiável se tiver um excelente suporte pós-venda. As aeronaves Air Tractor contam com uma ampla rede de revendedores estrategicamente posicionados em todo o mundo, para proporcionar aos operadores um atendimento completo de peças de reposição e manutenção. Na Air Tractor, estamos comprometidos com a melhoria contínua de nossas aeronaves, oferecendo mais segurança, produtividade e valor agregado. É por isso que a Air Tractor serve os profissionais de aplicação de hoje e amanhã. Air Tractor. Com certeza, a sua melhor opção em termos de aviação agrícola.